योगयोगयोगेश्वराय भूत, भूत कालकालकालेश्वराय शम्भ शम्भ मा श्वरश्वराय शम्भ शम्भो महा stuff. Namaskaram, namaskaram para todos, onde quer que você esteja. Agora, tudo se tornou relacionado ao corona no mundo. Mas devemos entender que vírus e bactérias não são novidade. É apenas esse em particular que é um pouco novo para o nosso sistema. O importante é entender como lidar com esse ser humano. Porque se você não souber como lidar com esse aqui, então estará lidando com tudo o resto apenas por acidente. Então é isso que karma significa, ou seja, você se torna consciente. Você se torna consciente de suas ações, ação física, ação psicológica ou mental, ação emocional e a atividade energética. Você se torna consciente de tudo isso. Quanto mais essa atividade se torna um processo consciente, mais você ganha controle sobre a natureza da sua vida. O que acontece dentro de você, com certeza, o que acontece ao seu redor também, em grande medida. Portanto, nesse momento, esse feriado forçado em que a maioria de vocês estão, esse intervalo que você está tendo de suas tarefas normais, trabalho, negócios, Variedades de outras responsabilidades e deveres que alguém pode ter na vida, esse intervalo pode ser usado para se voltar para dentro. Voltar-se para dentro significa isso. Se voltar para dentro significa que tudo o que acumulamos é exterior. O mundo à nossa volta, com certeza, exterior. Coisas que possuímos em nossa vida, nossa casa, nossas roupas, nossos automóveis, nossos relacionamentos, bem, até nossos corpos. Porque isso também nós acumulamos por um período de tempo. Tudo o que nós acumulamos é externo, incluindo o conteúdo de sua mente que você coletou de fora. E a substância kármica que você acumulou através do processo da vida. Então, ao deixar o exterior, se você se sentar aqui, criando uma pequena distância entre você e tudo o que você acumulou, você naturalmente se tornou o interior. Então, a diferença é apenas esta: o que sou eu e o que é meu? Essa distinção precisa acontecer em sua experiência. Para isso existem muitos métodos. Hoje ou provavelmente amanhã de manhã, estaremos oferecendo duas coisas. Uma é um mantra, a outra é o Ishakriya juntos. Esse é um bom momento para fazê-lo porque esse é um bom momento para se distanciar de tudo que você acumulou, incluindo o vírus, se você o adquiriu. Se existir uma distância entre você e o que você acumulou, sua capacidade de gerenciar situações, sobretudo sua capacidade de gerenciar a si mesmo, é tão imensamente aprimorada tão imensamente aprimorada, que as pessoas que não sabem como se gerenciar quase começam a pensar que você é super-humano. Bem, como eu já disse muitas e muitas vezes, não se trata de ser super-humano, mas de perceber que ser humano em si é super. Então, agora, muitas pessoas estão reclamando. O que fazemos com o nosso tempo? Não podemos ir ao escritório, não podemos ir aos negócios, não podemos sair, não podemos ir ao restaurante. O que faremos em casa? Quando que o seu lar se tornou um lugar tão terrível? Se o lugar se tornou um lugar tão terrível, você deve pegar esses 15 dias para consertá-lo e transformá-lo em um lugar maravilhoso. Porque é lá onde você mora. Essa é a sua base. Se sua base é tão horrível em sua experiência, não é hora de consertar isso? Bem, eu estou lhe dizendo: o problema não é com sua casa, o problema é com você, porque você tem que passar um tempo consigo mesmo. Isso é o que está assustando muita gente. Bem, se é assim, que estar com você mesmo é um problema tão grande, eu quero que você aprecie o problema que o mundo pode estar tendo trabalhando com você. Estando com você, sua família, pessoas que trabalham com você, seus amigos, quantos problemas eles devem ter com você quando você tem medo de passar um tempo consigo mesmo? É muito importante que consertemos isso. Além disso, é um bom momento para fazer isso, porque, bem, de alguma forma, espero que a perda de vidas seja muito mínima para todos nós. Mas, Aconteça ou não agora, o medo do vírus significa essencialmente que a mortalidade está te encarando. Se a mortalidade está encarando você, você entende como a vida humana é frágil. Então, em um momento como esse, é bom fazer uma distinção entre o que é você e o que não é você, o que sou eu e o que é apenas meu, o que me pertence está tudo bem. O que sou eu é de vital importância. O que quer que lhe pertença, você pode passar a vida inteira coletando coisas. Mas, bem, não há serviço de containers no final de sua vida. Então, chegamos aqui com uma quantidade limitada de tempo e energia. Agora, há um lembrete de nossa natureza mortal por um microorganismo. Bem, eu quero que você entenda que. O organismo não é contra você, está apenas tentando sobreviver. Infelizmente, sua maneira agressiva de sobreviver tira a sua vida. Como a atividade humana, os seres humanos, em busca de seu bem-estar, como destruíram a vida nesse planeta? Como estão ameaçando a própria vida do planeta em si? Não com mais intenções, é claro apenas com a intenção de viver bem. Da mesma forma, o vírus só quer prosperar e você é o hospedeiro. Está apenas fazendo o que nós estamos fazendo com o planeta. É isso, nem mais nem menos. Mas agora não é momento de filosofar e lembrar-nos disso e daquilo. Nesse momento, sua responsabilidade fundamental é permanecer vivo e manter todos à sua volta, especialmente aqueles que são vulneráveis, vivos. Temos que passar nesse teste. Isso só acontecerá através de resposta e ação. Agora, na Índia, quase todo o país irá entrar em um confinamento nas próximas 24 horas, eu acho. Ah, até o dia 31, isso significa quase 10 dias ou 9 dias. Bem, em vez de entrarmos desanimados nisso, é melhor ir com tudo. Foi isso que o governo decidiu. Os governos estaduais também já se decidiram sobre isso. Portanto, as companhias aéreas estão todas no pátio, os trens cancelados, nenhum transporte público, exceto alguns serviços essenciais, tudo está parado. Essa resolução é muito necessária para tornar isso um processo bem-sucedido. Caso contrário, meias medidas podem apenas causar uma quantidade substancial de problemas sem resultados. Devemos dar tudo de nós e estar prontos para um confinamento de duas ou três semanas. Eu sei que isso é muito caro economicamente, em termos de negócios, em termos de meios de subsistência, existem muitos problemas. Mas todos esses problemas são melhores do que ele estar morto. Estar vivo é a coisa mais importante. Problemas nós vamos lidar. Nós pegaremos os pedaços de nossas vidas depois de terminada toda essa situação e veremos como reconstruir nossas vidas. Instituições, empresas, pessoas individuais, todos serão atingidos, mas é importante que não deixemos que as pessoas morram. Não permitimos que as pessoas faleçam simplesmente por causa de ações irresponsáveis. É extremamente importante que você permaneça vivo. Essa é a coisa mais importante agora. O resto veremos mais tarde. Mas, ao mesmo tempo, a atividade econômica não precisa parar 100%. Hoje é a era da. Esse é o tempo da tecnologia. Com isso, muitas coisas podem continuar. Não tudo, pelo menos parte delas pode continuar. Não vamos entrar em pânico, não vamos criar angústia. Porque, se você se preocupar demais, você dobrará o problema. É tudo o que acontecerá. Já existem problemas suficientes. Não multiplique o problema em sua mente e crie pânico e medo. Nós lidaremos com isso com o melhor de nossas habilidades. Nosso compromisso, nosso foco deve ser a menor quantidade de mortes. Não devemos permitir que mortes generalizadas ocorram por causa do vírus. Essa é uma responsabilidade tanto na Índia quanto no resto do mundo que toda a sociedade todo o indivíduo deve assumir eu pensei que haviam perguntas de várias pessoas namaskaram Sadhguru a primeira pergunta é de Rítica Sadhguru de onde ela é ela é de Bangalore Sadhguru li recentemente que na Itália os golfinhos estão se aproximando da costa na Polônia os veados estão andando na rua, na China e em muitos outros países. A poluição diminuiu. Isso é a maneira da natureza de nos ensinar uma lição? Bem, nós somos chamados de seres humanos. Nenhuma outra criatura nesse planeta é referida como um ser. Nós somos seres humanos. Isso significa que a qualificação básica é que sabemos ser. Infelizmente, a humanidade está tentando desafiar isso. Bem, eu tenho dito isso de várias, várias formas. Se não aprendemos a fazer as coisas certas conscientemente, a natureza nos ensinará de uma maneira muito cruel. A coisa mais importante. Nisso tudo é a própria população. No momento, o que nos está incomodando com esse corona? Há uma densidade populacional que a faz pular por todo lado. Mas ninguém quer falar sobre isso. Em geral, os líderes do mundo não abordaram isso, porque ninguém quer ir contra grupos religiosos que são sempre contra isso, por algum motivo. E isso está acontecendo por tempo demais. Então, uma coisa básica é a população. Esse é realmente o único problema, se você me perguntar. Ou seja, nós somos legais, mas é que somos muitos. Agora, nós administramos a morte com as ciências médicas, vacinas e tudo mais. Uma vez que tomamos a morte em nossas mãos, é apenas de bom senso tomar o nascimento também em nossas mãos. Mas cremos que é a obra de Deus. Morte, nós queremos garantir que temos responsabilidade sobre ela. E nós vamos cuidar disso. O nascimento também deve ser tratado da mesma forma. Se a morte for adiada, o nascimento precisa ser adiado. Isso é uma coisa importante. A pegada humana tornou-se tão grande, tão enorme, que não há espaço para outras criaturas viverem. Agora, isso pode não ser cientificamente correto? Provavelmente não é. Mas, suponha que você seja um vírus. Suponha que você é um vírus e mora em outros animais. E a população animal está diminuindo e diminuindo. Você não escolheria um novo habitat? Talvez tenha sido isso que o vírus fez, porque não há animais suficientes. Uma coisa é que os animais selvagens têm se dissipado de uma maneira muito trágica. Outra coisa é que. Todos os dias, outros animais estão sendo abatidos em um ano. Estamos abatendo mais de 70 bilhões de animais como alimento. 10 bilhões de pessoas matando 70 bilhões de animais em todo o mundo. Tenho certeza de que não estamos comendo isso tudo, mas é o quão brutalmente estamos vivendo. Portanto, se os animais hospedeiros estão desaparecendo, talvez o vírus esteja sofrendo mutação até mesmo para um ser humano. Isso não é. Não estou falando de ciência, apenas lógica simples. Se você fosse um vírus, não faria isso? Definitivamente você faria isso. Porque se seu habitat está desaparecendo, você gostaria de encontrar novos habitats, novos lugares para sobreviver. Então, de certa forma, é. Mas não é hora de falar sobre essas coisas, não é hora de dizer que você fez isso, então é isso que está acontecendo e que você merece. Não, não é hora para isso. Este é o momento para uma ação sensata. Se as pessoas estão infectadas e sofrendo, elas precisam de sua compaixão e atenção. Não é hora de falar sobre tudo isso, mas a longo prazo, devemos pensar sobre essas coisas que se não abrirmos espaço para todas as outras criaturas sobreviverem nesse planeta, então você verá. Nem mesmo nós seremos capazes de sobreviver, porque nossa vida não é independente de todas as outras criaturas, particularmente micro-organismos. Eles fazem muito parte da nossa vida. Você pode viver sem seus parentes e amigos, mas não pode viver sem micro-organismos. Eles estão fazendo tantas coisas acontecerem. Pelo que você sabe, esse vírus também pode se tornar amigável após um período de tempo. Porque é assim que esses patógenos funcionam. Eles estão procurando um lugar para viver e prosperar. Então, a atividade deles está andando de uma certa maneira. Trata-se de um ensinamento? Veja, em toda situação há um ensinamento. Se estamos dispostos a aprender, se você estiver disposto a aprender, calamidades não acontecem. Todo dia, a todo momento, há um ensinamento, há um aprendizado, mas infelizmente não aprendemos. Esperamos que as calamidades aconteçam e depois queremos filosofar sobre isso. Por favor, não filosofe. Por favor, não saia dizendo: bem, nós pegamos e você realmente nós merecemos ou as pessoas merecem. Aquelas pessoas que fizeram isso merecem aquilo. Deixe essa bobagem. Isso não nos levará a lugar nenhum. Agora o importante é ver como não transportar o vírus. O importante é que você não se torne um vetor, que você não seja infectado. Certifique-se de que ninguém mais seja infectado. A coisa simples no momento é a distância a distância de tudo. Essa é a hora de ficar sozinho, é a hora de voltar-se para dentro. Bem, estou tentando lhe tornar espiritual há muito tempo, parece que você precisa de um vírus. Namaskaram, Sadhguru. Existe algo que todos os voluntários do Isha em todo o mundo podem fazer para tornar essa situação um pouco melhor? Todos esses milhões de voluntários que temos agora, o melhor é ficar fora das ruas. Fique longe das pessoas ao seu redor, mantenha uma distância de um a dois metros e as regras de etiquetas preventivas simples de que todo mundo está falando. Gerencie isso agora. Não há muito o que fazer nas áreas locais ao redor do Isha Yoga Center. Pensamos em lançar uma campanha de conscientização para o povo rural, que ainda está em consideração, porque o que compreendi é que a maioria das pessoas já está ciente por causa da televisão e da mídia social que está agindo. Portanto, eles estão bem informados, mesmo nas áreas rurais. O próximo passo é Bem, se as coisas saírem de controle, se houver uma difusão maciça disso, se isso acontecer, espero que não ocorra com esse confinamento, espero que não cheguemos lá. Mas ontem, em minha conversa com o ministro da Saúde em Tamil oferecemos que, se for necessário, se precisar de milhares de voluntários disciplinados, estamos disponíveis e vamos servir. Portanto, esse compromisso nós assumimos. Da mesma forma, em qualquer lugar do mundo, isso é algo que você pode oferecer. Bem, há um risco nisso, é claro. Existe o um risco em sair. Você mesmo deve ser extremamente disciplinado para garantir que não vai aumentar o problema. Em vez de tentar resolver o problema, você não deve ir lá e você mesmo ficar doente e aumentar o problema. Toda pessoa que é infectada está aumentando o problema. É isso que precisamos parar. No momento, o melhor é ficar longe das pessoas, ficar em casa, ou se você estiver. Se você não estiver em uma cidade, se você estiver em algum lugar, em áreas mais espaçosas, como áreas rurais ou colinas, ou em algum lugar, é melhor estar ao ar livre do que em um ambiente fechado. Em vez de ficar enclausurado, com uma família de cinco ou dez em uma pequena casa com quatro paredes, é melhor estar do lado de fora. O importante é que você mantenha pelo menos dois metros de espaço ao seu redor o tempo todo até que isso passe. Bem, isso vai passar assim depressa? Talvez não, mas se o segurarmos por tempo suficiente, nossa capacidade de lidar com isso poderá ser bastante aprimorada. É isso que todos os cientistas e médicos estão dizendo. A próxima pergunta é de Zayed. Namaskaram, Sadhguru. Tenho exagerado nos seus vídeos desde os últimos dias de quarentena. Devo dizer que você é uma estrela de rock. Quero saber qual é o próximo passo para pessoas como eu, que não aprenderam nenhuma de suas práticas espirituais até agora. Como podemos começar nossa jornada espiritual? Bem, você está. Não sei por que você está me desclassificando. Eu sou um yogi, mas agora você está me rebaixando me rebaixando para ser uma estrela de rock. Porque, até onde eu sei, a maioria das estrelas de rock viveu uma vida muito ruim. Eu não estou vivendo uma vida ruim, estou vivendo uma vida muito boa dentro de mim e ao meu redor. Então, não me rebaixe. Você pode me chamar de Yogi, porque sou um. Eu sei o que você está tentando dizer. Está bem? Bem. Veja, isso é a coisa toda. Somente quando. A maioria dos seres humanos não tem inteligência suficiente para fazer o que é mais vital em suas vidas, quando as coisas estão acontecendo bem em suas vidas. Elas precisam de uma calamidade, elas precisam de um desastre para acordá-los. Está bem, isso aconteceu. Espero que não se transforme em um desastre. Mas uma calamidade iminente está nos encarando. Portanto, esse é o momento em que você quer se tornar espiritual. Tudo bem. Eu não sei ou não me interessa por que razão você se torna espiritual desde que você faça a sua vida profunda. Antes de tudo, vamos entender o que é espiritualidade e o que é uma prática espiritual. Tudo que você acumulou é, em grande parte, de natureza física, incluindo relacionamentos e trabalhos. São todas coisas físicas. Aquilo que você não acumulou é a própria vida. Isso é um processo espiritual. Essencialmente, o que você está dizendo é: eu devo fazer um processo espiritual significa devo encontrar um meio de mergulhar fundo em mim mesmo, conhecer a profundidade da minha existência, ou eu devo viver apenas na superfície? Devo apenas viver com um monte de coisas que eu acumulei, ou eu devo conhecer a natureza da minha existência? Essa é a pergunta que você está fazendo. Você deveria? Você não fez isso esse tempo todo? Agora você acha que sou uma estrela do rock? Então, se você gosta disso, não importa como isso funciona para você. Mas, como eu disse, estamos colocando um conjunto de um certo canto e uma certa prática chamada Ishakria. Estará disponível no aplicativo. Você pode fazer uso dele. O mantra é sobre gerar Samat Prana, ou calor no sistema, Ushna no sistema. Ushna, a palavra em português seria apenas calor. Mas não é em termos de temperatura, mas existe algo chamado vushna e chita, que no idioma português se traduz em frio ou calor, mas não é exatamente isso que significa. Ela indica essa direção, mas ela não significa isso. Portanto, se você gerar sama prana suficiente, criar vushna no sistema, seu sistema imunológico funcionará muito melhor. Então, o mantra é sobre isso. O mantra irá gerar uma certa quantidade de força no sistema imunológico que gera calor. Você já ouviu? Provavelmente não, mas a maioria dos indianos teria ouvido uma palavra chamada tapas. Tapas significa. tap significa calor. Tapas significa um processo que gera calor no sistema. Porque manter o sistema imunológico em um alto nível de resistência é mais importante. Se queremos passar pela vida de uma maneira confortável, sem que pequenas coisas nos joguem fora do propósito de nossa vida, gripes e tosses e febres estão jogando as pessoas para fora de suas, seja lá o que elas querem fazer em suas vidas, simplesmente porque seus sistemas imunológicos não são tão bons como deveriam ser. Então ensinaremos a você esse mantra e a cria que o ajudará a se manter um pouco afastado de tudo que você acumulou, incluindo seu corpo e o conteúdo de sua mente. Se você fizer isso, o importante é apenas isso. Veja, você conhece apenas dois tipos de sofrimento: sofrimento físico e sofrimento mental. Uma vez que você cria uma pequena distância entre você e seu corpo, entre você e sua mente, isso é o fim do sofrimento. Portanto, esse é o momento em que você deve construir a si mesmo de tal forma que esteja além do sofrimento. Quando estiver além do sofrimento, você naturalmente desejará explorar a profundidade de sua existência. Essa pergunta é do Sergi, querido Sadhguru. Moro na França, mas sou italiano. Toda a minha família está na Itália. Como podemos não entrar em pânico e ficar calmos nessa situação? É muito difícil para mim ficar quieto. Obrigado por sua ajuda e cuide-se. Bem. Pessoas diferentes ao redor do mundo são colocadas em diferentes situações. Ontem mesmo eu estava conversando com alguém que eu conheço muito bem, que seu filho está na cidade de Nova York infectado com o coronavírus. Aqui mãe e pai estão aqui na Índia. O um menino sozinho no apartamento dele e eles estão aterrorizados. Agora ele está me dizendo, por que enviamos nossos filhos para tão longe? Eles não podem estar felizes e bem aqui, onde estamos. Nós o enviamos para tão longe e agora ele está infectado com o coronavírus e eu não sei o que fazer. Bem, eu lembrei a ela, há 10 anos atrás você também estava muito longe de seus pais e agora você voltou. Talvez antes de você morrer ele também volte. Essa não é a questão. O ponto é exatamente esse que você precisa entender. O bem-estar humano não virá porque você foi aqui ou ali ou fez isso ou aquilo. A chuva maravilhosa aqui, estamos ao ar livre. Então, Eu entendo a dificuldade quando as pessoas que são queridas por você estão em outro lugar. Particularmente em um lugar que está passando por uma agoniante infecção, e eu sinto muito, você sabe, centenas de mortes por dia. Definitivamente você ficará preocupado, mas ficando doente de preocupação, entrando em pânico, você não resolverá nenhum problema. Como eu disse, quanto mais você se preocupa, mais você dobra os problemas. Há problemas no momento, ninguém pode negar. Que existem problemas genuínos para todos nós, nenhuma dúvida sobre isso. Mas devemos lidar com o problema no melhor de nossas capacidades ou devemos multiplicá-lo em nossa mente? Essa é a escolha que temos. Eu aconselharia: por favor, não multiplique isso em sua mente. Já existe problema suficiente no mundo, todos nós vamos ver como lidar com isso. Como minimizar esse problema para nós e para todos os outros ao nosso redor? Esse é o foco. Isso é o que deveria ser, e é isso que devemos executar, porque é isso que é necessário de um ser humano. Essa pergunta é de Tejas. Namaskaram, Sadhguru. Li recentemente um artigo mencionando que, após a quarentena na China, a taxa de divórcio subiu. Agora que estamos começando na Índia, você tem alguma dica para nós, casais indianos? Bem, se seus casamentos estão sobrevivendo apenas por causa da separação, isso é um triste estado. Bem, pelo menos o vírus os faz perceber, eles estão em um casamento que na verdade eles não tinham, porque ficar juntos por algumas semanas vai acabar com tudo. Bem, isso significa que você realmente não teve um casamento, você apenas teve um acordo. Estava acontecendo por causa de sua ausência, não por causa de sua presença? Eu não acho que isso será um grande problema na Índia. Tenho certeza de que aqui, aqueles que estiverem ocupados a vida toda vão gostar de estar com suas famílias. Eles se unirão bem e tornarão suas famílias mais significativas para si e para todos os outros. É assim que lidamos com isso aqui. Não acho que tenhamos que implantar isso quando uma sociedade se torna absolutamente sobre como usar tudo para o seu bem-estar. Se você está pensando apenas em como seu marido ou esposa deve servi-lo, se eles serão úteis para você ou não, se esse é um pensamento constante, esse tipo de coisa vai acontecer. Deixe sua vida ser de tal maneira que você esteja sempre procurando como tornar a vida de outra pessoa bonita. Você, ser belo, é um projeto que você deve terminar dentro de si. E agora seu projeto deve ser sobre como tornar a vida de todos os outros bela. Muito obrigado. Vamos fechar aqui, está chovendo muito. शिवसर्वेश्वराय सर्वेश्वराय शम्भ महा